Amados irmãos, queridas irmãs, a paz do Senhor Jesus Cristo. Aqui é o pastor Chico Chagas. Eu tenho uma palavra de Deus para o seu coração. Na palavra do dia de hoje, nós vamos falar sobre Deus ensinando-nos a amar. O título dessa mensagem de hoje é Deus nos ensina a viver o amor. Essa palavra, com certeza, ela vai tocar o seu coração, ela vai impactar a sua vida. Talvez não exista advertência mais sábia a respeito do perigo de se experimentar o poder de Deus do que aquela registrada na epístola de Paulo aos Coríntios. Eis aqui um povo que ele elogia e ao mesmo tempo disciplina de maneira muito firme. Assim como ele acolhe a experiência deles nos dons do Espírito, ele também exige que eles aprendam a graça do Espírito e os seus dons. O amor, o chamado para crescer em amor, é fundamental para qualquer outro valor no objetivo da vida cristã. 1 Coríntios capítulo 13 indica este caminho, chamando a atenção para a ausência de valor em qualquer realização, dom ou sacrifício, quando o amor não é a fonte e o tempero de todos eles. O amor fraterno deve ser alimentado e tornar-se uma fonte certa de serviço alegre, servir ao irmão com alegria. Disse o Senhor a Caim: onde está Abel, teu irmão? Ele respondeu: não sei. Acaso sou eu tutor do meu irmão? Gênesis capítulo 4, versículo 9. Nós somos responsáveis pela maneira como tratamos os nossos irmãos e irmãs. O amor, ele aceita que falhem contra nós. Disse José aos seus irmãos: agora chegai-vos a mim. E chegaram-se. Então disse: eu sou José, vosso irmão, a quem vendestes para o Egito. Gênesis 45:4. Deus espera que demonstremos um amor perdoador e expressivo com aqueles que falharam contra nós. Como natural seria entre vós o estrangeiro que peregrina convosco, amá-los como a vós mesmos? Pois estrangeiros fostes na terra do Egito. Eu sou o Senhor, vosso Deus. Isso está em Levítico, no capítulo 19, 34. Deus está dizendo: não trate as pessoas como vocês foram tratados, como escravos. Não escravize ninguém. Trate com amor. Lembre-se do quanto a rejeição fere e nunca a pratique. Trate os outros com amor para aproximar-se de Deus. É necessário amar o próximo. O que vive com integridade e pratica justiça e de coração fala a verdade tem o amor de Deus. Salmo 15:3. Permanecer na presença de Deus, falar gentilmente, nunca fazer fofoca ou desacreditar no seu próximo é uma das coisas que nós devemos fazer. Perdoado, perdoe, pois tu, Senhor, és bom e compassivo, abundante em benignidade para com todos que invocam o teu nome. Salmo 86:5. Deus deseja que exerçamos misericórdia de forma abundante, assim como a recebemos abundantemente dele. E olha que Deus nos manda amar os nossos inimigos. Mateus capítulo 5, versículo 44. Eu, porém, vos digo: amai os vossos inimigos e orai pelos que te perseguem. Foi o que Jesus falou aqui. Jesus, ele nos chama a atenção e nos exorta claramente a amarmos aqueles que demonstram animosidade em relação a nós. Mas que amor é esse? É o amor de Deus. Como quereis que os homens vos façam, assim fazei vós também a eles. Se amais os que amam, qual é a vossa recompensa? Porque até os pecadores amam aos que os amam. Se fizerdes o bem aos que vos fazem o bem, qual é a vossa recompensa aí? Até os pecadores fazem isso também. E se emprestais àqueles de quem esperais receber, qual será a vossa recompensa? Também os pecadores emprestam aos pecadores para receberem outro tanto. Amai, porém, os vossos inimigos, fazei o bem e emprestai sem esperar nenhuma paga. Será grande o vosso galardão e sereis filhos do Altíssimo, pois ele é benigno até para com os ingratos. Lucas 6, de 31 a 35. Amados e queridos irmãos e irmãs, através da transformação pelo amor de Deus,
Nós somos capacitados a amar sinceramente aqueles que aparentemente não merecem o nosso amor. O amor, ele tem espírito de servo. Se alguém me serve, siga-me. E onde eu estou, ali estará também o meu servo. E se alguém me servir, o Pai o honrará. João 12:26. O amor desprende-se do status social e aceita um lugar mais simples entre aqueles a quem servimos. A prioridade para nossas vidas deve ser o caminho do amor fraternal. O meu mandamento é este: que vos ameis uns aos outros assim como eu vos amei. Ninguém tem maior amor do que este, de dar alguém a própria vida em favor dos seus amigos. Foi o que Jesus disse no Evangelho de João, no capítulo 15, nos versículos 12 e 13. O amor de Deus nos capacita a esquecer o mal que nos fizeram e traz conforto ao nosso coração para nós compartilharmos o amor de Deus que está em nós com todos aqueles que estão enfrentando dores pela vida. O amor fraternal, ele vem de Deus, da natureza divina, com a piedade, a fraternidade, com a fraternidade, o amor, porque estas coisas existindo em vós e em vós aumentando, fazem com que sejais pessoas de Deus, pessoas que têm amor no coração. Pois é, eu preciso dizer para você que você hoje está tendo uma grande oportunidade de receber uma mensagem que vem do trono de Deus, para você entender que Deus, ele tem os seus caminhos, e os caminhos dele são agradáveis, perfeitos para todos nós. Não devemos esquecer do amor que Deus nos deu a nos perdoar. Não esqueça disso, do grande amor de Deus por cada um de nós. Nós temos que ter essa direção do Espírito Santo para vivermos em paz e viver o amor que Deus nos ensina a amar. Agora faça uma análise da sua vida, que eu também faço da minha. Quando nós nos magoamos, nos sentimos tão mal, será que é assim que você quer que seu irmão se sinta em relação a você? Será que é essa dor que está no nosso coração que você quer provocar no coração daqueles que fazem parte de sua vida? Eu creio que você vai dizer não. Pois é por isso que Deus nos ensina a amar. Porque Ele sabe que quando nós amamos, nós vivemos a verdadeira essência do Deus Criador, que quer, que deseja habitar em nós. Se eu amo, eu estou plantando uma semente, a semente do amor. E essa semente, ela vai brotar, ela vai dar frutos, e os frutos serão colhidos com alegria. Se eu sou aquela pessoa que não faço questão de fazer ninguém feliz, eu também não serei feliz. Nós temos que plantar para colher. Ninguém colhe sem plantar. É plantando que nós colhemos. E nós precisamos viver esta realidade em nossas vidas, para que em nós, nós tenhamos a paz de Jesus Cristo. Essa paz maravilhosa que excede todo entendimento. Não adianta você buscar no mundo a paz, porque o mundo não tem. A palavra de Deus diz que o mundo jaz no maligno. Mas Jesus Cristo disse: eu vos deixo a minha paz. A minha paz vos dou, e não vou la dou como o mundo a dá. Ele está dizendo: a minha paz não é uma paz do mundo. É uma paz do alto, do Pai das luzes, como está em Tiago 1. Aquele que nos tirou das trevas para a sua maravilhosa luz, não quer que a gente viva novamente na escuridão, nas trevas de um mundo de enganos. Ele quer que a gente viva na paz. A paz que não traz dor, não traz sofrimento. A paz de Jesus Cristo. Amém, amados? Vamos fazer uma oração e dizer para Deus: Pai Santo, Deus amado, Senhor, nós queremos agradecer pela Tua paz. Sim, Paizinho, a Tua paz que excede todo entendimento. A Tua paz, Pai, que nos traz alegria na alma, no coração. Senhor, purifica-nos, limpa-nos com o sangue de Jesus Cristo e nos faz filhos mais amorosos, mais cheios de amor, e nos ensina a viver na Tua plena e absoluta paz, porque é isso, meu Deus, que nós desejamos. Obrigado por tudo, Deus, por cuidar tão bem de nós. Enche-nos da Tua paz, é o que pedimos
em nome de Jesus. Amados irmãos, fiquem na paz do Senhor Jesus Cristo. Que Deus os abençoe poderosamente.